Fala galera, salve, salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Catazinho aqui, bora dicas para o Cartola. Décima rodada finalizada, então já comenta aqui embaixo e me diz aí quantos pontos vocês fizeram. Se vocês foram mal, se foram bem, se recuperaram aí, se ganharam cartoleta, se perderam, fala pra mim aqui embaixo nos comentários. Vamos fazer a análise aí da 11ª rodada chegando na área. Lembrando que a 11ª rodada vai demorar um pouquinho aí a ocorrer, mas a gente já se adianta aqui, né? Muita coisa vai rolar aí nesse período. Lembrando que tem data FIFA aí nessas duas próximas semanas. Mais trabalho aí para montar os nossos times. Então vem comigo, assiste esse vídeo aí até o final. Se você gostar, é claro, do nosso conteúdo, deixe seu like, se inscreve para mais dicas. Tamo junto, bora lá! Então vem comigo, bora lá analisar aí a 11ª rodada, mas vamos falar um pouquinho antes aqui do nosso desempenho na 10ª rodada. Foi uma rodada bem ruim pra gente, né? A gente acabou ficando ali sem três jogadores. Um entrou que foi o Pedro ali e ainda acabou marcando o gol, foi o que nos salvou ali no finalzinho. Ó, fizemos aí 50 pontos nessa rodada, realmente foi péssimo aqui para o nosso desempenho no decorrer da temporada. Mas a questão é a seguinte: não se desesperar, né? Manter o foco, né? Tentar ali a regularidade, porque a gente pode acabar colocando o pé pelas mãos aí e não é bom, tá? Então, manter o foco mais uma vez, mas a pontuação geral ainda tá bem ali, ainda estamos com 746 pontos, né? Ou seja, ainda estamos ali bem acima da média, mas a gente precisa encostar nos nossos adversários ali, porque tem gente já chegando ali nos 800 pontos e tem muita gente que já passou, né? Um percentual bem pequenininho ali que já passou dos 800 pontos, mas a gente tá próximo. Então a questão é não desesperar, porque faltam ainda mais de 27 rodadas, galera. Agora que a gente vai chegar na 11ª. Então, tem muito campeonato, tem muita água para rolar e tem um segundo turno todinho. Segundo turno, geralmente, a gente faz mais pontuações ali, consegue se recuperar melhor e as cartoletas vão ajudar bastante, beleza? Então, vamos com isso, foco aí na retomada, bora lá tentar a mitada na próxima rodada. Vamos lá analisar a 11ª rodada, mas antes vou pedir para você nos seguir aí nas redes sociais, principalmente aqui no Instagram, ou então é só ir nos links aqui na descrição desse vídeo que você vai nos encontrar em qualquer rede social, é só buscar arroba catazinha aí que você nos encontra, beleza? Então é isso, ó, 11ª rodada, vamos lá, galera. A abertura da rodada só vai ser no dia 21 do 6 aí da 11ª rodada, então para você ficar ligado e lembrar. Lembrando, ó, o mercado já fecha ali às 19 horas, tá bom? Na quarta-feira. Entenda isso aí, beleza? Então vamos ficar ligado nisso. Olha só, que a gente tem aqui? São Paulo contra Atlético Paranaense, jogão, né? Jogo muito bom aí. São Paulo jogando em casa, tem conseguido fazer seus resultados, no entanto, perdeu na última rodada para um time muito forte, que é o Palmeiras ali, mas em geral, em tese, o São Paulo tem conseguido jogar bem, apesar dessas duas últimas derrotas aí no Campeonato Brasileiro, então precisa se recuperar. Cruzeiro contra Fortaleza, que é um jogo bem parelho. Eu costumo falar que Fortaleza consegue se adaptar muito bem ali aos adversários. Não foi páreo para o Fogão, mas esse time do Fortaleza tem tomado poucos gols, tá? É uma coisa a se observar, apesar de ter enfrentado um time muito forte, que é o Botafogo, ainda mais no seu mando de campo ali no tapetinho, que é difícil. E o Cruzeiro precisa se recuperar aí, tá? O Cruzeiro precisa se recuperar, precisa voltar a vencer aí. Tem empatado, tem perdido, né? Os dois têm oscilado aqui no campeonato. Santos contra Corinthians, tá? Aqui é o clássico dos desesperados, dois times que não conseguem vencer, que não conseguem evoluir, né? O Corinthians está numa fase muito ruim, precisa melhorar bastante. E o Santos, que digamos a mesma coisa. Então é um jogo aqui difícil de ter prognósticos, né? Mas é um clássico, não deixa de ser um clássico, tudo pode acontecer aí. Fluminense e Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro acabou mandando seu técnico embora, ou ele pediu, não vou saber te explicar aqui agora. Mas o Atlético Mineiro aí sem o Coudet e agora busca outro técnico aí, outra alternativa. O Atlético Mineiro, em tese, tá indo muito bem, tá, galera? Não à toa tá na quarta posição aí no Campeonato Brasileiro. Acabou empatando ali contra o Bragantino. O Bragantino é um visitante mal para os seus times aí, visitante indigesto, tá? Tem conseguido empatar fora de casa, tem conseguido fazer gols. Então o Bragantino é um time chato ali, ficar observando isso, tá? Então, Flusão jogando dentro de casa, jogo para ser movimentado. Lembram do ano passado? Jogo movimentado aí para gols, tá? Bahia contra Palmeiras. Palmeiras é favorito. Esse Bahia também não tá demonstrando
um grande futebol, não tem conseguido evoluir, mas tem feito gols. É um time que faz gols, né? Então, ficar de olho nisso, né? Na parte defensiva, deixa muito a desejar. E aí, o Palmeiras muito forte, né? Vamos ver aí que bicho que dá. Grêmio contra América, o Grêmio super favorito, jogando em casa, né? Na sua arena, o Grêmio tem conseguido bons resultados e aí vai pegar um América que realmente também não consegue deslanchar ali. Apesar de ter vencido o Corinthians, ter vencido Fortaleza, né? Na última rodada, empatou em casa e quase que não consegue empatar ali contra o Atlético Paranaense. Estava perdendo 2-0, mas foi lá e buscou. Fora de casa, vamos ver como é que vai se portar aí. O Grêmio tem volume, tem conseguido jogar bola, tá? Apesar do resultado ruim aí diante do Flamengo. O Grêmio venceu fora de casa, por exemplo, o Atlético Paranaense, venceu o Cuiabá, né? Fez bons jogos ali até, né? Ganhou do São Paulo dentro de casa. Então, time, a você observar, tem boas peças para a gente colocar. Vasco contra Goiás. É o jogo da redenção do Vasco. Aqui o Vasco tem que vencer, tá? É obrigação vencer lá em São Januário contra um Goiás aí que também não tem obtido resultados bons fora de casa, tá? Coritiba Internacional, aqui vejo o Internacional um pouco favorito, mas o Coritiba ainda não venceu no campeonato, hein? Tá muito mal. O time realmente tá amargando ali a última colocação, só tem 4 pontos, só empates ali, nenhuma vitória. E aí o Internacional é um time que não se comporta muito bem quando o assunto é jogar fora de casa, mas eu creio que dá pro Internacional vencer esse jogo aí, apesar de ser muito difícil. Cuiabá e Botafogo, aqui o Botafogo é favorito, mesmo jogando fora de casa. Olha só o que que acontece com o Cuiabá. Cuiabá não venceu nenhuma dentro de casa, não venceu nenhum jogo dentro de casa. As 3 vitórias que o time tem no campeonato foram todas fora de casa, inclusive tomou uma goleada jogando em casa, perdeu para o Grêmio, perdeu para o Atlético Mineiro. Então é coisa para você observar. Tomou gol do Bragantino, né? Tomou gol do Goiás, se não me engano, ou do Coritiba, se eu não me engano. Então um time que não venceu ainda dentro de casa, então tem oscilado ali o Botafogo. É um visitante indigesto também, mas apesar de ter perdido ali os 2 últimos jogos que jogou fora de casa, contra o Goiás e contra o Atlético Paranaense. Então, uma coisa a observar também. Então, quem sabe pode ser um jogo movimentado, vamos dizer assim. Bragantino e Flamengo também promessa de jogo movimentado, né? Sempre que essas duas equipes se enfrentam, seja lá no Maracanã, seja lá no Nabi Abi Shedi, né? Lá no estádio do Red Bull Bragantino, tem sido jogos movimentados aí no histórico do confronto, no histórico recente do confronto. Então, Mengão aí subindo de produção. Bragantino é muito forte quando o assunto é jogar em casa, principalmente na parte ofensiva. Então, é um jogo pra gente observar e buscar peças ali, tá? Olha só, galera. Bom SG do Grêmio, tá? Aqui, Santos e Corinthians é perigoso, dá um empate 0-0 ali. Cruzeiro também é uma boa, e São Paulo também é uma boa aí jogando em casa. Vamos lá, galera. Ó, antes de montar o nosso time ali, de trazer as dicas para a próxima rodada, dar uma passada ali também nas análises, nas estatísticas para vocês, vou pedir para vocês irem lá na supertop3.bet, fazer o seu cadastro, né? Ir lá e também fazer as suas apostas, tá? Eu tô fazendo minhas apostas lá, então vem com a gente aí. Vou deixar o link na descrição e também no primeiro comentário fixado. Vai através do meu link aí, se cadastra e o primeiro depósito é dobrado. Ou seja, você vai fazer um depósito de 10, vai ganhar 20, vai fazer um de 20, vai ganhar 40 e assim por diante até o limite de 200. Sem contar que tem super odds exclusivas, tem também cashback para quem está fazendo sua aposta lá, sem contar os sorteios, né? Tem sorteios lá semanais de 3 bancas aí para você alavancar sua banca e conseguir fazer suas apostas aí toda semana, beleza? Então vem com a gente, primeiro link da descrição e link no primeiro comentário afixado. Tamo junto, bora comigo. Vamos lá, galera, vamos de resumo, passar algumas informações que é muito importante para vocês. Olha só, presta atenção, hein? Ó, últimos 5 jogos seguidos, times que mais seguraram o SG nos últimos 5 jogos, tá? Ó, Santos, observe, esse Corinthians não tá conseguindo vencer fora de casa, é um time bem ruim quando o assunto é jogar fora de casa. Quem sabe o Santos não segurou o SG? Segurou mais um diante do Coritiba. Já segurou o SG, por exemplo, contra o Bahia, contra o Palmeiras dentro de casa, o Santos, tá? Então é uma boa defesa ali, quem sabe? Botafogo, né? Já sabe, né? Botafogo só que vai jogar fora de casa. Nos últimos jogos fora de casa, o Botafogo perdeu os 2. Então é algo a se observar. Mas tem segurado o SG. Se fosse dentro de casa, eu já colocaria ali sem sombra de dúvida. E aí, o Fortaleza jogando fora de casa? Segurou o SG. Tem segurado o SG, né? Tem feito jogos de 0-0 ali. Flamengo, né? Só que é fora de casa, ó. Bragantino também. Atlético Mineiro e Palmeiras, né? Vamos ver aqui, ó. Os times que mais fizeram gol, fica ligado, ó. Flamengo, o São Paulo, né? O Atlético Mineiro, o Atlético Paranaense, o Palmeiras aqui, o próprio Bragantino, ó. Imagina esse jogo aqui, Bragantino e Flamengo, hein? Fica de olho. Vamos ver aqui o que mais. Times que mais sofreram gols, olha o Vasco, olha o América, olha esse Coritiba aqui, ó. Ó, Internacional e Coritiba, hein? Essa rodada vai ser difícil de SG, hein? Tem que buscar jogadores com média básica aí, né? Bahia aqui, ó, contra o Palmeiras, né? Time muito forte. Olha o São Paulo aí contra o Atlético Paranaense.
Olha aqui os times que mais cederam participações em gols aí, ó. Olha esse Vasco aqui, Vasco e Goiás, né? Esse Coritiba contra o Inter, né? Esse América aqui também, né? Então, são jogos para vocês observarem aí, ó, os times que mais finalizam. Por isso que a gente teve um show de finalizações ontem entre Grêmio e Flamengo, né? Flamengo e Grêmio, olha o Fluminense também, né? O Goiás, esses times aí cederam bastante finalizações aí para os outros times, né? E aqui, ó, times que mais cederam defesa para goleiro, ó, o Cruzeiro, ó, tem cedido bastante, o Grêmio, né? O Botafogo, ali o Vasco também. Vamos ver aqui, ó, vamos ver uma informação bem, bem interessante aqui. São essas daqui, ó. Clubes que mais cederam participações em gol para meias, ó, Vasco, olha o São Paulo. Olha o América, olha o Cuiabá, meia aqui do Botafogo, né? Olha aqui um Arrascaeta aqui, ó, o Bragantino. Olha aqui também, olha isso. Vamos ver aqui, gols para atacantes. Coritiba, ó, atacante do Inter, será que vale? Atacante do Goiás? Atacante do Atlético Mineiro? E aí, hein? Um Hulk, colocar um Hulk aí, hein? E aqui também, será que vale um Aleph Manga? E aqui também, será que vale alguém do São Paulo ali? Aqui do Palmeiras, alguém do Palmeiras serve, hein? Alguém do Palmeiras, Arthur, né? Lei do ex, ah, já fica ligado aí, tá? Apesar da lei do ex ali não valer tanto, né? Eu sempre digo para vocês, não leve isso aí em consideração, tá bom? Toma cuidado com isso aí. Vamos lá, galera, vamos vender todo o nosso time aqui. Bora partir pra montagem, né? Vamos fazer de tudo aqui pra gente tentar montar um bom time ali. A gente já passou nos jogos. Vamos passar aqui nos times que mais cedem pra goleiro. Ó, Botafogo cede bastante pra goleiro, né? O Cuiabá tem conquistado. Olha aqui, ó, o goleiro do Santos. Vale a pena, tá? Deixa eu ver o que mais. O Fábio, né? O Fábio é uma boa, mas o time do Atlético Mineiro é perigoso. Aqui quem mais? Meu Deus do céu, hein? Aqui tem uma recorrência grande, hein? João Ricardo, será? Bento também? Tá catando até pênalti. Ó, Fogão aqui, né? Só que o Cuiabá tem cedido pouco, né? Atlético Mineiro também. O goleiro do Atlético Mineiro tem ido bem. Goleiro aqui também no Palmeiras, né? Vai ser difícil, hein, de goleiro para essa rodada, hein? João Paulo eu acho uma peça bem segura ali. O Corinthians tá bem difícil, mas o Corinthians, quando enfrenta o Santos, né, tem feito bons jogos ali. Por exemplo, no Paulistão até venceu lá, né? Mas é um jogo ali de dois times que não veio e vem uma boa fase. Tá, Fábio, eu gosto desse goleiro aqui para essa rodada, tá? Rafael, tá? Rafael tem salvado o São Paulo aí, então é um goleiro bem interessante ali para a rodada, principalmente jogando em casa. É um goleiro que eu gostaria de colocar aí. O Matheus Cunha, né? Mas é mais jogando em casa, eu gosto mais dele jogando em casa. É o Marcos Felipe aqui, ó, do Bahia, mas aí é um Palmeiras, bem difícil para ele. O Walter, né? Mas aí é o Botafogo, é o líder do campeonato, né? Um time que tem feito gols. Ah, deixa eu ver quem mais aqui. Gabriel Grando, aí sim, aí é o goleiro que eu quero para a rodada, bom e barato, jogando em casa, tem feito boas defesas, né? O goleiro tem trabalhado em casa, o Grêmio é muito forte, né? Vai pegar um América ali que tá com dificuldade, então pode ser que ele segure um SG. Então, os dois goleiros que eu indicaria para a rodada, Gabriel Grando e aqui o nosso amigo aqui, Rafael do São Paulo, são os melhores ali, mas tem outros goleiros ali, né? Conforme aqui, ó, o João Paulo, eu falei, né? O Fábio jogando em casa, só que é um jogo mais difícil. Né? Então, para a gente economizar, a gente já vai aqui colocar o Gabriel Grando, tá bom? Nem vamos ro rodar muito. Vamos para laterais, né? Aqui o Mito, né? Não esquece, né? Não tem como, né? Então, eu já vou colocar o Mito aqui, né? O Marlon, apesar do Ayrton Lucas ter ido muito bem também, tá? Vamos dar uma olhada aqui em laterais. Olha o tanto que o Corinthians cede para laterais. No entanto, né? Para lateral esquerda aqui, o nosso amigo Santos não tem conquistado, né? Até porque tem faltado ali o lateral daquele lado, né? Não tá jogando. Olha o tanto que o Flamengo cede, né? Desse lado aqui é Juninho Capixaba? É ele mesmo, ó. Juninho Capixaba aí, tá? Tem uma certa recorrência, mas é por conta ali de um jogo bom que ele fez. Aqui, né? Nem preciso dizer, é Marlon, né? Já tá aí, já tá dito, já tá mostrado. São Paulo, aqui desse lado é o Caio Paulista. Caio Paulista, tem que ficar de olho no Caio Paulista. Tá entregando bastante ali, mesmo sem SG. Goiás cede muito, né? Mas, no entanto, o Vasco não conquista. Será que o Puma Rodrigues vai ter chance no seu time essa rodada? Ele tá bem baratinho, hein? Será que o Puma Rodrigues vale para essa rodada? Aqui desse lado é Gabriel Inocêncio, né? Ali, ó, o Corinthians, né, tem até, não tem cedido, né? Mas o Santos tem conquistado, tá? Desse lado aqui, se eu não me engano, é o Matheus Alexandre, ó. Matheus Alexandre jogando em casa também pode ser uma boa. O problema ali é o jogo contra o Botafogo, né? Aqui é o quê? É Vitor Jacaré? Quem é aqui? Aqui é o Cicinho, né? Cicinho nos últimos dois jogos aí sem SG conquistou uma boa pontuação. Vamos olhar os visitantes aqui. Olha aqui, ó.
Ó, dá para colocar ali, ó, do Fortaleza também. O Vasco cede muito, o América tem conquistado, no entanto, joga fora de casa. E aqui, Flamengo, né? Ayrton Lucas, cara. Ficar de olho aí no Ayrton Lucas, porque tá muito bem, tá muito forte. É, vamos olhar desse lado aqui, visitante. Palmeiras conquistando bastante, tá? Desse lado é o Mike que tá jogando. Ficar de olho. Mais uma vez aqui, o Fortaleza conquistando bastante. Corinthians conquistando e o Santos cedendo, ó. Bahia cede bastante, o Santos cede, o Cruzeiro cede, né? Mas a maior recorrência tá desse lado aqui. E o Fogão aqui tem conquistado também fora de casa, ó. Ali é Rafael de Plácido, né? O de Plácido tá realmente excepcional. Cara, Espuma Rodrigues aqui caberia aqui para quem tem poucas cartoletas, tá? Caberia bem aqui, ó, para quem tem poucas cartoletas. Ele, ó, ele não negativou, não é um cara que negativo. O problema é a péssima fase do Vasco. O problema é a péssima fase do Vasco. Mas eu creio, cara, que vale a pena o Puma Rodrigues, tá? Para quem não tem cartoletas, vale muito. Lucas Pires vale, Juninho Capixaba vale, o William, até a dobra do Cruzeiro vale também, tá? Mas o William não é aquele cara, é o cara que precisa mais do SG, né? O Marlon não precisa do SG. Caio Paulista, demais. Eu gosto dele bastante, tá? Pra caramba. Então, um cara aqui que cabe nesse time também. Né? E o Ayrton Lucas ali jogando fora de casa. O problema é que tá custando bem caro. Piquerez também vale. Então, dá pra ir aqui de Caio Paulista, tá? João Pedro tá voltando. João Pedro tem entregado boas pontuações, né? É, o João Pedro aí tá voltando, né? Então é interessante também jogando em casa, vale a pena. Cara, eu vou de João Pedro, tá? Eu vou dobrar o João Pedro aqui. Opa, acabei colocando o goleiro errado. Deixa eu voltar aqui, galera. Foi mal. O goleiro é esse daqui, ó. Pera aí, Gabriel Grando, tá? Ó, pra não ter problema. Vamos lá. Vamos continuar. Vamos lá, ó. É, pra zagueiro, na verdade. Ó, conquistando bastante, Corinthians cedendo, né? É, conquistando, ó, o Grêmio tem conquistado, Cuiabá também. É, o problema é aqui essa recorrência de inversa aqui. Corinthians tem conquistado, o América tem conquistado, meu Deus, olha quem conquista. O Botafogo tem conquistado, mas o Cuiabá não cede, o Bragantino não cede. Meu Deus, para essa rodada aqui a gente vai ter que ir em cima ali do SG. O Arboleda foi bem até, né? Apesar daquele erro, ó, ele tem média básica, tá, o Arboleda. Então, cara, para vocês ficarem de olho, muita gente não vai colocar ele, mas ele tem média básica, porque é um cara que cabeceia bastante, tem desarmes, apesar dele ter falhado ali no gol. É um cara bom aí pra rodada, tá, gente? Não é um cara ruim, não, pra rodada. Beraldo, aí o Beraldo eu já gosto também, né? Um cara que pode entregar ali se ele jogar, tá? Bruno Alves, bem interessante. Eu trocaria até o Bruno. Trocaria até. O Bruno Alves não tem média básica, né? Mas pensando no SG é uma boa. Ah, deixa me ver. Gente do Inter, eu não sei se eu colocaria. Neres aqui, ó, bem baratinho, ó, bem baratinho, ó. Quem quiser economizar ali, vale. Esse time do Fortaleza ali também, às vezes, tem trabalho ali para fazer gol, né? Um time bem com bastante dificuldade. Eu colocaria mais o Bruno Alves aqui e poderia trocar ali o nosso outro lateral, né? Por exemplo, poderia fazer assim para não triplicar também, né? E colocaria aqui um outro lateral aqui desse lado, né? Porque a gente economizaria, daria até para colocar um Ayrton Lucas. Mas a gente tem que ver os nossos meias. Então cabe aqui um Caio Paulista, por exemplo. Ó. E aqui vamos fechar como? Dá para fechar de Arboleda, só que é uma dobra, né? Essa dobra aí que é bem complicada. Eu dobraria aqui mais Luciano Castan, também vale, tá? Cruzeiro tem tomado gol, né? Esse é um problema. Cruzeiro tem tomado muito gol, cara. E o Neres aí, ó, que pode estar disponível pra gente, mas é mais pensando em SG também. Fabrício Bruno ali vale muito, tá? Fabrício Bruno é lei do ex, né? Ainda tem isso. É isso aí. Vitor Cuesta vale também. Complicado, hein? Luan. Se tiver o Gustavo Gomes aí de volta, né? Muito provavelmente vai ter. Então vale. Isso aqui lembrando que é uma base, tá? Lembrando que é uma base aí pra rodada. Pá, essa triplicada aí que é difícil, hein? Essa triplicada aí. Bem complicado realmente. Porque de todo canto que a gente dobra, né? Vou acabar deixando aqui o Beraldo. O problema é essa dobra aqui, né? Aí a gente pode até pensar aqui no Ayrton Lucas, por exemplo, para não ficar tanta dobra. Eu gosto da dobra do Grêmio, não gosto da dobra do Cruzeiro, não gosto da dobra do São Paulo, é um problema.
Rafael Veiga jogando fora de casa, uma boa. Lima tá jogando muita bola, tá? Principalmente em casa. Flamengo aqui, ah, mas o Arrascaeta e o Veiga não fizeram nada, não vou colocar mais. Cara, não pense assim, tá? O Ganso de volta aí, ó. Vale muito. Matheus Fernandes de volta. Gerson tá jogando muita bola. Tá jogando muita bola. Fica observando o Gerson. Cristaldo jogando muita bola. Tem o pênalti, né? Vai jogar em casa, entregou 3,70 ali, né? Ainda acabou tomando um amarelo. Vale muito. Terans, a gente nunca sabe se joga. Gabriel Menino mitou muito, mitou bastante. Arias até jogou bola, tá vindo jogando bola. Agora tá crescendo de produção, tá faltando gol, né? Tá faltando gol pro Arias, tá? Bruninho de volta, só que o Bruninho ali tem um jogo complicado. Alan Patrick fez nada também, tá? Todo mundo tinha, então não tem muito o que falar. Se todo mundo tinha, volta do Johan aí, tá? É Juan Palacios, tá? Eu tenho falado do Palacios, ele tem entregado muita pontuação. Ele e o Zé Ricardo ali pelo lado do Goiás. Lucas Lima jogando em casa. Matheus Vital jogando em casa, interessante. Michel Araújo entrega muita pontuação de média básica, não precisa participar do gol. Deixa eu ver aqui quem mais. Morelli também tem entregado pontuação boa, tá? Média básica, se participar em gol fica interessante. O Alisson eu gosto muito jogando em casa, mas o Alisson ali não foi bem, né, nessa última rodada. O Eric Pulgar tá jogando, mas apesar de ser um volante ali, tá jogando bem. O Alisson Luiz para média básica. O Zé Ricardo deve estar aí. O Zé Ricardo deve estar suspenso, né? O do Goiás ali, só que é um jogo difícil fora de casa. Vamos lá dar uma olhada aqui nos números, galera. Vamos lá, ó. Aqui, ó, a recorrência aqui, ó. Caraca, entrega bastante, hein? Tem entregado muito ali para meias. Tem conquistado, né, o time do Internacional e tem cedido o time do Coritiba, né? Cedeu ali, tem conquistado esse time do Coritiba, só que é mais com volante ali, né? Esses meias é bem burocrático ali. Aqui tem que ter alguém do Fluminense, hein? Tem que ter alguém do Fluminense ali, ó. Os caras estão indo bem, dá até pra dobrar ali os caras do Fluminense. Ih, meu parceiro, é Arrascaeta na cabeça, né? Não tem jeito. Arrascaeta e Gerson também é uma dobra interessante. Deixa eu ver que mais. De volantes aqui, o Flamengo cede muito pra volante. Matheus Fernandes, fica de olho no Matheus Fernandes, tá? Aqui tem que conquistar também com o volante. Então é Gerson também. Continua Gerson. Vamos lá. Não vai poder faltar Arrascaeta de cara. Lima, mano. Lima não pode faltar, cara. Dá até pra fazer a dobra ali. Eu dobraria mais com Gerson. Matheus Fernandes também vale. E o Cristaldo, porque tem um pênalti, né? E o Cristaldo jogando em casa fica interessante, né? Mas você pode fazer outras coisas ali. Cara, o Rafael Veiga tá decepcionando muito. Apesar de eu achar um jogo bom para ele ali. Eu gosto muito do Ganso, tá descansado, né? Não jogou. Jogando em casa fica mais interessante ainda, tá? Jogando em casa ainda fica mais interessante. Eu poderia trocar aqui Gerson e Lima, ou o próprio Rafael Veiga, vai depender muito. Tiquinho Soares jogando fora de casa. Eu gosto do Hulk, mesmo jogando fora de casa. Acho um jogo interessante para ele. Cano jogando contra um atacante com outro ali, né? Jogando também assim. Calera em casa. Tá complicado. Bruno Rodrigues contra o Fortaleza vale. Soares em casa contra o América. Nossa! O homem ontem infernizou a zaga do Flamengo lá. Imagina fora de casa. Gabigol fora de casa? Não sei. Vale. Vitor Roque tem feito gols, tá? Vamos ver aqui. Tá. O Arthur vale. Lei do ex contra o Bahia. Matheus Peixoto foi bem, tá? Vocês ficam de olho. Ele tem um pênalti. Aleph Mang em casa. Rony também. Deixa eu ver o que mais aqui. Os atacantes do Internacional, conforme eu falei, né? Vamos dar uma olhada aqui. Cara, vamos lá. Atacante. Time que mais cede para atacante é o Goiás. Segundo, o América. Então o Soares tem que estar. Aqui cede, né? O Flamengo, mas é aquele negócio. Conquista. Ó, o Cruzeiro. Conquista muito, tá? Aqui é Bruno Rodrigues, tá? Tem que colocar o Bruno Rodrigues ali. Pode ser uma ótima. É contra o Fortaleza, né? O Bruno Rodrigues tem tido média base. Se fizer o gol, fica interessante. Mano, não tem como, né? Hulk tem que estar também. Hulk, Palmeiras tem conquistado muito. Cara, meu ataque vai ser isso aqui, hein? Ó, vamos lá. Hulk, Soares. Aí a gente não pode pesar a mão ali. O Cano vale também, mano. Vale muito. Não sei como é que vai ser esse. Eu gosto muito da figura do Arthur. O Arthur tem pontuado muito bem, né? Apesar de não ter ido bem nesse último jogo aí
contra o coisa, mas o Bahia tem cedido lá, né? Ó, se você pegar aqui o Bahia, ó, o Palmeiras tem conquistado, o Bahia ainda tem cedido, tá? Então a recorrência é bem grande aqui, ó. Entre os times que mais conquistam fora de casa, o Flamengo também conquista, no entanto, o Bragantino cede pouco, né? Ó, e o conquista também, e aqui, ó, o cedido do Fluminense é absurdo. Aqui, algum atacante do Vasco, né? O Grêmio tem conquistado, já mostrei ali. E o Cruzeiro, cara, quem quiser colocar do Cruzeiro também vale, né? Então o Bruno Rodrigues vale para a rodada. E aí o Arthur também vale muito. Vamos pegar aqui só para mostrar para vocês. Dá para ir com o Cano, por exemplo. E dá para colocar aqui um outro técnico aí. Eu vi aqui um Odair Helm. O Dorival Júnior vale muito para a rodada, por exemplo, assim, ó. Então você economiza ali no técnico. Você tira aqui e você melhora o seu banco, né? Aí dá para melhorar o banco vertiginosamente, né? Aí você colocaria o Arthur, por exemplo. Então, é isso aí, ó. Agora que o Cano fez gol, desencantou, tá valendo. Tá valendo. Pode ser aquele jogo movimentado ali que a gente tá falando. Coloca o Arias no banco. O Everton Ribeiro também tá voltando aos poucos aí, tá jogando bem. Luciano Castan caberia aqui no nosso banco tranquilamente. Vai ser uma rodada, em tese, uma rodada não tão cara, né? Depende ali se o Gustavo Gomes voltar. Se o Gustavo Gomes voltar, fica bem complicado. Deixa eu ver um negócio aqui, ó. Coloca aqui. Vem aqui. Filtros. Pronto. Só para não perder ali. Beleza? Pra gente não ficar com o goleiro que vai contra o próprio Grêmio, tá? Pra gente não ficar com o goleiro. Então, esse é o nosso time aí, a nossa base, tá? Lembrando que vai mudar muita coisa, vai ter muita informação. Faltam 2 semanas ainda para a próxima rodada. Então, isso aqui é só a base. Tem muitos atacantes, tem muitas opções boas, né? Por exemplo, no meio de campo ali tem Rafael Veiga, tem Gerson, tem Lima, tem o próprio Arias, né? Que é uma boa. No ataque, inúmeras opções, né? A gente olhou ali pelos que estão cedendo mais. Mas se você quiser mudar. Por exemplo, Arthur, né, ali pelo Palmeiras jogando em casa, dependendo como é que vai esse Palmeiras. Se Palmeiras for mais completo ainda, vale até mais. Então, ó, fica ligado, lembrando que essa rodada aqui vai ser do Brasileirão aí, a 11ª rodada, ela vai ser no meio de semana, tá? Vai ser no meio de semana. Então, já fica ligado, deixa o seu like aí se você gostou do nosso conteúdo, se inscreve no nosso canal. Valeu, falou, até mais, tamo junto!